Fala, criaturas do universo! Está começando aqui mais um episódio de Mario Party, segunda temporada. Então vamos aqui para o segundo tabuleiro, que é esse tabuleiro aqui, ó. A gente jogou este aqui, o Pirata Land, no último episódio. E agora vamos jogar esse aqui, que é o Western Land. Acho que é assim que fala, Western Land. Vamos lá. Já vamos entrando pelo cano, como sempre. E é um tema todo virado no faroeste, aquela coisa de trem, máquinas, enfim, tiro, aquela coisa bem faroeste mesmo, então todos vão estar vestidos de cowboy ou algo do tipo. Bom, o Luigi foi o que perdeu no último episódio, né? Então vamos colocar aqui o Wario, que é o próximo da lista, e vamos colocar todos no normal, e 20 minutos para a gameplay não ficar tão longa. Vamos colocar bônus, né, que é o que define o vencedor do jogo em diversas vezes. E vamos lá. Muito bem. Vocês já deram uma breve olhada no tabuleiro, como que ele é. E agora vamos ver quem irá jogar primeiro. O Bowser está sendo procurado. É o maior ladrão do faroeste. E eu vou começar primeiro, depois é o Wario, depois é o Yoshi e por último é a Peach. Eu tava falando muito Peach, né, no último episódio. Eu, tipo, tava chamando literalmente a princesa de cachorro. Mas enfim... Tá lá em cima. E o Baby Bowser está ali. Bem próximo. Então vamos lá. Ih, começamos bem. Começamos maravilhosamente bem. Nível Mario de sempre. E o Wario já vai fazer uma prova solo. Pra conseguir um item. Give me a break. É uma prova em que ele tem que parar ali a alavanca e onde parar na frente dele é o item que ele pega. É, aqui já não é uma prova de habilidade, mas sim uma prova de sorte. E ele pegou a chave. Pegou a chave, ele obviamente não queria a chave, mas beleza. Agora é a vez do Yoshi. Também tirou um. E por fim a Peach. 8. Vamos para uma prova single player. Cada um por si. Abandon Ship. Eu não gosto dessa prova. Eu, só de lembrar o nome dessa prova, é um inferno. É uma prova em que basicamente você tem que ficar subindo no pau. É. Mas enfim, quem chegar no topo primeiro ganha. Então vamos lá. Opa, olha eu fazendo merdinha, gente. Ô caralho de peixe, fela da puta. Merda. Não gosto dessa prova, cara. Pode ter mil anos jogando isso aqui, eu nunca vou gostar dessa prova. Já começamos mal aqui, o Wario é o líder, eu passo a ser o último, porque nem moedas eu consegui pegar. Então vamos lá. Minha vez. Tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem o Mario, vai tomar no cu, mano. E o Wario vai pegar o... O trem, se ele acertar o Toad, ele avança. Se ele regredir, né, se ele tirar o Copa lá, aquele bicho feio lá, ele volta com o trem. E no caso, ele já pegou a primeira estrela do jogo, né? Infelizmente, gordão começando com sorte. Pronto, está indo a estrela. Está indo aqui do lado. É.
Tá muito próximo, isso é muito perigoso, porque a Peach tem dinheiro. Acho que ela tem 18 moedas, então no próximo turno ela já teria. E ele não vai fazer prova solo porque ele tá com um item já, então ele não pode. Tira 10. Tá bom. 7 tá bom. Porque... Exatamente. Ela não tem dinheiro pra roubar. Ou, quer dizer, pra pegar a estrela. Então está entre o Yoshi e eu. Destruction do it. Essa prova é boa. Essa prova é legal. Então vamos lá. Acabou? Não sei nem porque que eles dão tantos segundos pra você quebrar um negócio tão simples desse. Mas enfim, Wario e eu vencemos a prova. O gordão aí tá vencendo tudo, né? Então é hora dele começar a perder. Mas infelizmente tive que fazer a prova com ele. Aí dá nisso. Com isso eu passo para o terceiro lugar. Vai, Mario, pelo amor de Deus. 7, ok. Pra cá, obviamente, né? Aqui que tá a estrela. E acho que vai fazer uma prova single. Vamos ver que item que ele vai pegar. E sim, galera, eu estou deixando tela inteira no YouTube. Eu achei que estava muito esquisito deixar só um quadradinho pequeno daquele, com um monte de informação daquela que você simplesmente pode colocar na descrição do vídeo. Então, eu falei, ah, eu vou deixar a gameplay inteira na tela mesmo do YouTube e vou deixar somente o cardzinho ali do jogo que eu estou jogando e aqui embaixo. Um pequeno detalhe, porque vai ficar bordas em cima e embaixo, eu não gosto de bordas, então... Eu decidi deixar desse jeito que vocês estão vendo aí. Precisa vai roubar o Wario, que é o líder, né? Seguindo a lógica, que sempre acontece comigo. Roubou todas as moedas do Wario. Com isso a Peach passa para a segunda posição do jogo. Com 32 moedas. Agora é uma prova, cada um por si. Lava Title Isle. Acho que é assim o nome dessa prova. É, sabe, uma provinha um tanto quanto chata, mas vamos lá. O objetivo é derrubar o amiguinho aqui na lava, aqui, ó. O Wario já foi pro limbo. Meu Deus do céu! Meu Deus, Berg! Olha a bosta que eu fazendo! Ficou no meio e se fodeu. Rapaz, eu quase me lasco todo, velho. Bom, 10 moedas pra mim e agora eu sou o segundo colocado por conta de uma única moeda. Vamos ver o quanto que eu preciso pra pegar essa estrela, pelo amor de Deus. Não, apertei errado. É o R. É... 2, 4, eu só preciso de um 6 pra cima. Maravilha, peguei a primeira estrela do jogo. Agora eu sou o líder, porque eu tenho mais moedas do que o Wario. E muito bom. Pra onde está indo a estrela agora? Nossa, mas tá longe. Tá muito longe. Tem que voltar pro início do jogo e subir. Esse tabuleiro, ele é muito grande, cara. Ele é muito grande. Ele é imenso. Mas vamos lá. Agora é a vez do Wario. Ele vai querer se desfazer da chave quanto antes, mas o Yoshi vai roubar. Provavelmente. É isso mesmo. Ele vai roubar com a caixa. Vai roubar o item do Wario, a chave. Me
tirou um. O Yoshi tá com sérios problemas com o dado. Peach vai comprar o trem? Óbvio que ela vai comprar o trem, que ela quer chegar o mais rápido possível. Toad, então, significa que ela vai pra frente. E agora ela tá numa briga boa ali com o Wario pra ver se consegue pegar a estrela. Hot Rope Jump. É a mesma prova que tinha no Mario Party 1. Só que dessa vez, cara, dessa vez vai ter que ir eliminando um por um. Né? Não tem mais aquela de que, ai, todos têm que ganhar. Porque se um perder, todo mundo perde. Agora não, agora vai eliminando um por um. Concentração. O fogo vai ficar vermelho agora. Todo mundo em Victor ainda. Todo mundo na prova. Ai! Pulei muito adiantado, velho. Yoshi foi! Wario foi! E eu ganhei. Por um momento ali eu tava pulando muito adiantado, cara. Corri o risco de eu cair em cima do fogo. Mas deu tudo certo. Continuo líder com 26 moedas e uma estrela. Eu vou roubar mais aqui. Vou roubar a Peach. Que ela tem grana pra garai. E ela com certeza vai me roubar lá em cima. Então já vamos evitar o mal aqui. Todas moedas, vai tomar no cu, mano. Só isso. Mas já tá de boa. Tá de bom tamanho, não tem problema. Piso no vermelho. Que bosta. É a vez do Wario. Nossa senhora. O Bowser aqui, ele é muito mais impiedoso do que lá no Mario Party 1. Nossa, Chain Time. Ah. Nossa, ele perdeu o braço ali por um instante. Provavelmente eu vou me ferrar, porque vocês sabem do meu histórico com Sunshines. É o Yoshi, cara. O Yoshi tá se ferrando tanto no jogo hoje, mas vai dar só 10 moedas. Poderia ter colocado a Peach, né, mano? Ela que tem muita grana. Ela nem tem tanta grana assim, mas ela já vai roubar ali, já é uma coisa, né? O Yoshi vai ter que pagar mais 5 pro Baby Bowser. Ele vai pisando... Não, não vai. Por um momento eu achei que ia. Agora é a vez da Peach que vai me roubar. Obviamente. E eu espero que ela roube só 14 moedas também, né? Porque, porra, exatamente. 11 moedas, maravilha. Ainda saí no lucro. Vou fazer a prova com o Wario e a Peach com o Yoshi. Nossa, eu gosto dessa prova, mas ela é muito treta, velho. Ela é muito treta. É tipo Pimbolim. Pimbolim? Eu não sei como é que vocês chamam no estado de vocês aí, mas aqui em São Paulo é Pimbolim. 1-0 pra nós. E tinha que ser o verde, mano. Vai tomar no cu. Parece que eu tô sendo Palmeiras aqui. Dois a zero pra nós. Parece Palmeiras e Flamengo aqui. Ai, ai. Sai, gordo, caralho. Deixa eu fazer mais um gol. Ah, vai tomar no cu, gordo do caralho. Fica de um lado, fica do outro. Gol do Flamengo, Gabigol. Gol do Gabigol de novo. 2-2. Quem fizer agora ganha. Ih, caralho. Vacilei agora. Vai tomar no cu, viu, gordo. Pior goleiro da história. Um gordo não consegue tapar o gol. Gordo inútil da porra, mano. Flamengo virou em cima do Palmeiras. 3-2. E 10 moedas pra Pinch.
Peach, né? E 10 pro Yoshi também. Gordo inútil da porra, velho. É pra isso. É, mas ninguém passou no banco, ou seja, não tem dinheiro lá. Agora o Yoshi vai roubar meu dinheiro, obviamente. Tô até apertando aqui. Tá começando a abrir as asinhas esse viado do caralho. Uma moedas. Praticamente tudo que eu tenho. É pepino? Você vai ver o pepino já já. Ah, não. Ah, não, mano. Vai começar com essas caixas do caralho dando estrela pros outros de graça. Agora a vez dela. Prova single player. Sininho. Sininho, ele permite que você invoque o Boo para roubar dinheiro ou estrela. Né? No caso, ela vai roubar dinheiro, né? Não tem muito o que fazer. Flat Relay, que é uma prova que você estiver de pinguim para levar um peixe para a família pinguim. Então vamos lá. Eu vou começar. Isso, Mario. Isso. Começou uma merda, hein? Já levei o peixe pro Yoshi. Agora depende deles. Vamos lá, Yoshi. Meu Deus. A princesa tá um pouco lenta. Eita, que o Ario tá... Se ele for rolando, é mais rápido. Ganhamos Ario, Yoshi e eu. Dez moedas para nós três e nada para a princesa, porque ela já tem grana pra garai. O que me preocupa mesmo é o Yoshi, né? Com tanta grana aqui. Nossa. Sim, se você pisar no verde, você faz o trem andar. É, eles já estavam no começo mesmo, só fiz ajudar, né? Fazer o quê? Não acontece nada, eles só vão pro começo do jogo se o trem te atropelar. Deveria matá-lo. Agora é a vez do Yoshi. Ai, ai. Bom, se for lógico, ela vai roubar o Yoshi. É, claro. 58 moedas, pô. Eu não sou Majin Buu. Quero que você vá para a puta que pariu. Quero... Parece que o Buu tá de vestido rosa. Que bosta, velho. Bom, tá uma briga boa entre o Ario e a Peach. Cada um por si. Tipsy Tornay. Tipsy Tornay. Deixa eu ter... Ah, do azulejo? É. Vamos lá. Tartaruguinha que come azulejo. Essa é a prova que geralmente eu ganho, se nada der errado, né? Os meus azulejos aqui mais difíceis. Vai, Mario, carai. Foi. 10 moedas para mim. Com isso, eu passo para a segunda posição. Peraí. Não vou fazer isso não, que talvez eu acabe arrumando pra minha cabeça, né? Vamos ver pra onde eu vou aqui. 2, 4, 5, não, nem fudendo. 2, 4, 5. Ali sim!
Ali é bom pra cair. Nossa senhora, 30? Caralho, tem que ganhar essa prova. São 30 moedas de cada um? Crazy Cooters. É aquela prova que tem no Mario Party, só que agora ela é exclusiva para duelos. Tem que fazer um peixe, que maravilha. E aí, Dona Neides? Lógico que não. Vamos lá, tem que fazer direitinho, porque é muito dinheiro envolvido aqui. Ah, na minha visão, o meu tá muito bom. Eu fui o primeiro colocado. Ainda bem. Vou pegar todo o dinheiro deles para mim. Vamos lá, quem ficou em segundo foi a Peach. Muito bom, isso. 70 moedas eu ganhei e a Peach ganhou 30 moedas basicamente, né? Que maravilha, com isso eu sou o novo líder do jogo, com 70 moedas e uma estrela. Enquanto isso, o Wario e o Yoshi estão brigando pela segunda posição. Agora as chances matemáticas de pegar a estrela é toda da Peach. Nossa, pulseira no ouvido, gente. Golden Mushroom. Muito bom. Deveria ter pegado a luvinha, né? Mas é, o duelo daqui é muito mais difícil do que aquele lá, que é aquele duelo de espadas do último episódio. Dipshaw Selvagem, alguma coisa assim. Eu gosto dessa prova, eu coleto bastante dinheiro. Pega, peguei. Nossa senhora, eu tô fazendo muita grana, cara. Nossa senhora, 40 moedas, velho. O Yoshi pegou 10, o Wario pegou 8 e a Peach conseguiu pegar uma moeda apenas. 40, mano. Puta que o pariu, velho. Tô com muita grana agora. São 110 moedas, dá pra roubar até uma estrela lá na frente. 8. É, o Mario está muito bem nos dados, não está me decepcionando. Vamos direto aqui. E vamos roubar uma estrela, né? Vamos roubar do Yoshi, que é o segundo colocado. E com isso eu vou para a segunda estrela e ainda tenho dinheiro bastante para pegar a outra. Se conseguir dar a volta até lá embaixo e pegar essa estrela, tranquilo. Agora é a vez do Wario. 3... É a vez do Yoshi, que deve estar muito puto comigo. 2. E a Precisa vai tirar o... vai tirar o Golden Mushroom. Que dá direito a ela bater o dado 3 vezes. 3. 2. 1. 8. 13. Ela vai subir e pegar a sua primeira estrela. Com isso, a Peach passa a segunda posição, porque ela tem mais moedas do que todo mundo. Vamos ver para onde vai a estrela agora. Oh, que maravilha! Ela vai ficar bem na minha frente. E eu acredito que Yoshi não tenha dinheiro o suficiente para conseguir pegar essa estrela, né? É, ele tem 14 moedas apenas. Entretanto, ele vai roubar ali, né? Faz com que ele tenha dinheiro. Isso é preocupante. Mas ainda bem que eu sou o próximo a jogar. Eu não posso tirar um de forma nenhuma. Archer Ival. Prova do Arco e Flecha. Que o Yoshi vai tentar derrubar todos nós. Essa prova é foda pra quem tá lá, velho. Porque isso aqui, ó.
A princesa vem, me fecha, que é uma jumenta do caralho. E vai ficar paradona lá. Ó, que filha da puta, mano. Acabou. Princesa deu a prova pra ele de graça. Mas é uma jumenta mesmo, viu? 10 moedas para o Yoshi. Agora ele tem chance de pegar a estrela. Por quê? Porque precisa uma puta. Ah, não. Calma aí. Já peguei a estrela. Motoqueiro filho de uma puta. E eu pego a terceira estrela do jogo. Ah, tá. Por um momento eu achei que vinha pra minha frente de novo. Falei, nossa, o jogo tá me ajudando demais. É, essa estrela já vai estar um pouco mais difícil para pegar, porque preciso de uma chave, né? Acho que o Yoshi tá com a chave, né? Tá. Que beleza. Caralho, 30 de novo? Pô, enquanto dá essas provas de dinheiro alto, eu tenho que vencer de todo jeito. Hot Bomb Omb. É a mesma prova que tem no Mario Party 1, só que agora vai eliminando um por um. E é exclusiva do... Ai, caralho. Bom, vamos eliminar o Yoshi primeiro. E tem que apertar os dois botões ao mesmo tempo, o A e o B. Tem que eliminar o Yoshi primeiro. Caralho. Precisa estar fora, não vai ganhar porra nenhuma. Se fuder. Tá bom, eu e o Ari já vai ganhar alguma coisa, mas eu quero ficar em primeiro. Pau no cu do gordo. Ai, caralho. Explodiu do nada, mano. Bom, ganhou quem tem diabetes. Bom. 54 moedas pro gordo, 24 pra mim. Só perdi 6 moedas nessa brincadeira. Mas beleza. Já é algo. E o Yoshi não vai conseguir me roubar, né? Pelo que eu entendo aqui. É, ele vai tentar abrir a porta pra pegar a estrela, então ele não vai me roubar. Foda-se. Agora a vez da Peach. Esse lugar aqui ele é muito interessante. Eu pago 20 moedas pra trazer todo mundo pra tomar leite. É. Tá escrito milk ali, eu presumo que seja leite, mas enfim. Bobsled Run. Provinha legal, provinha divertida. Já fecha aqui já. Ah, que viado! Agora você me fechou? Eu vou lá e te fecho. Ah, tá boa essa corrida, hein? Tá boa essa corrida aqui, velho. Tá muito boa. Ah, melhorou ainda mais. Ai, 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 ai. Passei, tranquilo. E ganhei. Nossa senhora. Por causa de milésimos eu não bati o recorde. Provavelmente por causa daquelas fechadas que ele deu. Nós, beleza. 50 moedas. Continuo líder absoluto com 3 estrelas. Faltam 10 turnos pra acabar. Oi, mãe? Não entendi. Ah, normal. Meu Deus do céu.
Esses funkeiros do caralho tem tudo que tomar no cu, essa raça desgraçada. Mas enfim, Grab Gab Bag é aquela prova que eu gostava muito no Mario Party 1. E aqui é um pouquinho complicadinha, né? Mas vamos lá. Porque não é moedas que você vai roubar, são cogumelos. E alguém tá com cogumelo de ouro aqui. Pelo visto sou eu, né? Tá todo mundo atrás de mim. Roubando todo mundo aqui. Sai. Vem me roubar, não. Vai. Acabou. Eu tô com essa porra, com certeza. Tem um cogumelo de ouro que vale 3. Ele mesmo, tava comigo. Bom. Wario e eu vencemos. O Wario ficou em segundo, porque pegou 5. O Yoshi e a Peach pegou 4, então... Eu vou ter pego mais. Ganho 21 moedas. Já recuperei da última prova lá. Tá tranquilo. Agora a vez do Wario. Que quase pisa no banco. Vai, Yoshi. Tenta pegar essa estrela, vai. O Yoshi não consegue tirar número alto, cara. Agora a vez da Peach. E eu fiquei azul, então cada um por si. Vamos lá. Boomer Balls. Também gosto dessa prova. Vamos ver se é no gelo dessa vez. É no gelo de novo. No episódio passado foi no gelo. Eu imaginei que fosse no fogo, nas lombadas aqui. Nossa senhora. Eita, tá todo mundo em cima de mim. Yoshi já mandou o cordão pro caralho. Já mandei o Yoshi pra cá do caralho também. Que bosta, velho. Fui direto, caí. É pra bater na filha da puta dessa loura do caralho. Tava demorando pra tirar o número baixo, né? Cara, vai ser muito... Acho que ninguém vai pegar aquela estrela, cara. Ai! Esqueci, velho. Tem Chain Chimes ainda no Mario Party. Todo mundo quer um pedaço. Muito obrigado, Peach. Muito obrigado. Ela pisou no verde, o trem atropelou o gordão, que significa que ele vai lá pra baixo. Ou seja, ele não vai conseguir me roubar a tempo. Shock Drop and Roll. É aquela prova do caralho que você fica em cima de um rolo e ele fica pra lá e pra cá. Vamos lá, né? Vamos lá. Oh. Ah, gordão, na moral! Ah, mano, eu caí! Tomar no cu essa prova do caralho também, viu, mano? Vamos lá, Mario, capricha. Tá de boa. Eu vou pra cá porque esse gordo ele vai roubar mesmo. Ele vai tentar roubar minha estrela. Provavelmente ele vai fazer isso. Então já tem que ir pra lá já pra adiantar e roubar uma estrela dele. A Peach não vai ter dinheiro pra isso. Yoshi, coitado. Ela vai roubar alguém. Provavelmente alguém sou eu, né? Óbvio. Apesar do Wario ter mais moedas do que eu. O
21 moedas, ok. É um dinheiro que eu vou conseguir reabastecer daqui a pouco. Eu preciso estar com 50 moedas pra cima. Rule Call. Não lembro que prova é essa. Vamos ver que prova que é. Ai, meu Deus, agora é com bomba, velho. Tá, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tem 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20? Pera aí. Eita, tá explodindo mais. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ai! 1, 2, 3, 4. 1. Ah, buçanha! 1, 2, 3, 4. 17? Não. Ai, meu Deus, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16! Eu acho que é 16. Puta que pariu, era 15. Que prova do caralho essa, velho. Três. Oh, meu Deus. Ah, tá de boa. Dá tempo de eu recuperar dinheiro. Então é isso aí. Aquela puta loura do caralho. Ué? Ué? O que que esse gordo quer fazer? Caralho, eu jurava que ele... Por que tá todo mundo subindo? Não tô entendendo. Ah, tá, entendi. Ele quer comprar a chave e... Não vai dar tempo, filho. Ainda bem que tem essa... Ainda bem que essa estrela foi pra lá, cara. Pete ganha 20 moedas que tava acumulado no banco. É, então é isso mesmo. Eles estão querendo comprar a chave pra dar a volta. Nossa senhora. Não vai dar tempo nem fudendo. Skateboard Escaper. É aquela mesma prova que tinha no Mario Party 1, que tipo, eu falava que precisava de um VAR, mas aqui é bem pior, porque aqui você vai sendo engolido por um fantasma gigante. Isso, Mario. Parabéns. Apertei o botão errado, tô lá atrás. Ah, vai tomar no cu, prova de filha da puta, mano. Pior que eu nem sei se estragou a gravação, porque da última vez que eu apertei a porra desse botão, ele adiantou tudo. Eu espero que não tenha zoado. Mas enfim. Pessoal que mora aqui acha que tá no Need for Speed, eu não sei, cara. Isso que dá, deixar essas criançadas na Lan House jogando Need for Speed, aí quando cresce compra uma porra de um carro e acha que pode fazer a mesma coisa. Pisar no vermelho não era uma boa opção, mas beleza. Eu já não corro o risco de... Ah, ó lá, vai dar estrela pra ele de novo, ó. Puta que pariu, cara. Que caixa do caralho, mano. E eu acho que ganha outra estrela de graça. E a Peach pisa no Bowser. Shun Times. Se for eu tô fudido de vez. Se for eu tô fudido de vez. Que seja o Wario, que seja o Yoshi, que seja ela mesma. Mas sou eu mesmo. Caralho! Vou dar 40 moedas pro Bowser. Só isso. Não tem problema, viu, Peach? Não tem problema. Você tá muito fudido na minha mão agora. Essa prova do caralho também.
Aparentemente eu tô na frente. Que é muito bom. Ganhei aí. E não bati o recorde. Tum. 10 moedas pra mim, 10 moedas pra piranha dessa loura do caralho. E faltam 5 turnos pra acabar. Faltam 5 turnos, então... Eles vão começar a falar essa baboseira, que quem eles acham que vão ganhar. E no final não é ninguém. Lá vem a geladeira, que a minha mãe tanto gosta. Ah, agora... Olha, tá vendo a diferença de um especialista pra um idiota igual aquela tartaruga, que sempre dava uma opção errada? Ele acha que quem vai ganhar sou eu. Então eu vou ganhar 10 moedinhas. Ele ficou observando o cara saindo fora. Bom, agora os espaços azuis vão vai dar 6 moedas. O espaço vermelho vai tirar 6 moedas. Enfim, a regra de sempre. 6 moedas. Tirei. Que delícia. Tira 30, vai. É só 20. Todo mundo tem 20. Isso vai atrapalhar a vida de todo mundo, principalmente se eu ganhar. Então vamos lá. Então, essa prova é um pouco complicadinha, né? Mas beleza. Eu vou ficar na minha. Deixa eles furar o cu um do outro aí. Eu já tô em segundo, garantido. Ai, caralho. Furei. Furei o cu do Yoshi e ganhei a prova. Isso é muito bom, porque provavelmente eu vou conseguir roubar a estrela agora. 56 moedas. Pau no cu da Peach. Yoshi recuperou as 20 moedas e ganhou mais 4 de alguém aleatório aí. Isso. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Pode comprar a chave, pode comprar o que for aí, não vai dar tempo. Em 5 turnos chegar lá do outro lado, não chega. Mas não chega mesmo. Vai ser engraçado se a Peach tentar. Ela vai tentar. Ela vai tentar porque ela é teimosa, velho. Move to the music. Que é aquela prova lá que você fica em cima do vinil, do dance. Ah, não, cara. É o seguinte, o Yoshi vai dançar. E a gente vai ter que imitar os passos do Yoshi. É uma provinha chata. Mas vamos lá. Pra cá. Pra cá de novo. Pra cá de novo. Pra cá de novo. É tudo pra um lado só, tá fácil. Muito fácil. A Peach conseguiu errar. Pra baixo, pra baixo, pra cá. A, Z, pra cima. Eita porra. Pra baixo, pra baixo, pra cá. A, Z, pra cima. Consegui, porra. Dez moedas pra todo mundo, menos pro Yoshi, que eu consegui dançar perfeitamente. Faltam 4 turnos, então vamos lá. Vou tomar no cu, viu, mano? De boa, de boa. Faltam 4 turnos ainda, então suave. Nove. O Yoshi tá focado. Você não é louco, né? Você não é louco. Beleza. Todo mundo vai jogar por si. Shell Shocked. Que prova é essa? Eis a questão. Ah, essa prova é muito legal. Tipo, muito legal. Vocês vão ver. Tô no tanque de guerra. O objetivo é fuzilar o inimigo. Ah, filha da puta.
gordo, obeso, desgraçado. Tomara que você morra. Vai, Peach. Ai. Nossa, que bicha. Mulher com... Olha, deixa quieto. Ia ser machista. Desculpa. É raiva dessa biscate do caralho. Vamos lá, Mario. Pelo amor de Deus. 3. Agora é o seguinte, galera. Eu vou ter que roubar o Wario. Eu queria muito roubar a Peach. Mas eu vou roubar o Wario porque ele tem mais moedas. Então, em questão de empate, ele é muito mais perigoso do que qualquer um dos outros aqui. Ai, droga. Vermelho. Agora eu tô com 4 estrelas. Você tá comendo pongo? Ah, tá. Olha lá, vai dar estrela pra essa porra desse gordo do caralho. E não dá uma caixa dessa pra mim. Puta jogo ladrão da porra, mano. O quê? É, eu tô vendo, porque... O Yoshi ganha, o Wario ganha, eu não ganho? Ah, obrigado, tô me sentindo muito magro agora. Nossa senhora! Não vai ser o Wario e não vai ser o Yoshi. Agora fodeu, porque... Tinha uma lâmpada mágica disponível na loja e a Peach comprou. Ah, que maravilha, viu? Esse jogo dá uma ajuda marota pra esses caras, que é impressionante, cara. É impressionante. E agora, se a Peach pegar a estrela, eles não vão querer usar a chave. E vão roubar a estrela. Basicamente isso agora. Quebramos. Espero mesmo que demore, cara. Tá, legal, legal. 10 moedas pra mim, 10 moedas pro Yoshi, todo mundo fica feliz. Uhul! Vamos lá. Princesa passa pra última posição. Faltam 2 turnos, eu preciso fazer alguma coisa, cara. É, tirando um não resolve. Tirando um não resolve. 10, boa! Boa! Muito bom. O Wario não vai roubar a estrela, que ele vai tentar abrir a porta. Ele vai abrir. Só que ele vai perder... Ele vai perder caminho, basicamente. O Yoshi resolveu ir pra baixo, não sei pra quê. Agora o perigo é o Yoshi. Aqui, ó. Ela usou a lâmpada. Ela vai pegar a estrela, porque ela tem dinheiro. Eu esqueci que tinha lâmpada mágica nesse jogo. Simplesmente esqueci. Muito bem, muito bem. Estrela está de fácil acesso, mas ninguém chega mais lá. Nem se tirar 2 10 seguidos. O Wario deve estar muito puto. O Wario deve estar muito bravo, bicho. E a Peach pisa no vermelho. Agora é o seguinte... Ball over. Ela tem que derrubar todos nós com o casco de boliche. Ela precisa derrubar todos nós. Eu não posso ganhar essa prova. Porque se eu ganhar essa prova, o Yoshi também ganha. E se ele tiver dinheiro, fodeu. Então vamos ficar todo mundo juntinho aqui, bonitinho. Isso, maravilha. Derrubou todo mundo no primeiro. E só ela vai ganhar dinheiro. Isso é muito bom, porque agora o Yoshi não pode pegar a minha estrela. E é o último turno. É o último turno. O turno que tudo tem que dar certo. O Wario tá muito puto, eu acho. Ele vai ter que pagar 5 pro Baby Bowser. E ele pisou no Bowser.
Ah, esse Bowser é muito pior do que o outro, cara. Ele é muito pior do que o outro. Opa! 100 estrelas de presente. Só que o Bowser não dá. Bowser correu. Então não fica. Não acontece nada. Tem lá na roleta que ele dá 100 estrelas de presente, mas ele nunca dá essas estrelas de presente. E Yoshi vai pegar o trem. O Yoshi vai pegar o trem. O que o Yoshi tá querendo fazer? O que que ele quer fazer? Eu não entendi, foi porra nenhuma do que ele quis fazer. Mas beleza. Só quis dar uma viajada de trem. Tranquilo. Vamos lá. A última prova. Torpedo Target. Espero que eu não esteja no volante, porque no volante eu sou ruim. Ótimo. Eu vou soltar os targets e o Yoshi vai dirigir. Opa, só dar uma viradinha aqui, ó. E pei na mosca. Vai lá, Yoshi, se aproxima mais. Eles vão acertar sim, viado. Acertamos. 2-0 pra gente. Aproxima mais, vira mais, vira mais, vira mais. Ai, de raspão! Olha que gordo, filha da puta, mano. Erramos. É pra direita, ô porra. Oh, meu Deus do céu, viu, Yoshi? Tu tá de sacanagem, não é possível, cara. Vai, ai. Vai, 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 vai,
Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido gameplay. Se você gostou, dê aquele like. Se você não gostou, dê aquele dislike. Se inscreva no canal para receber atualizações toda vez que tiver uma gameplay nova. Aqui na descrição do vídeo estão as minhas redes sociais, está as plataformas de streams onde eu faço podcast. E eu vou ficando por aqui. Até a próxima gameplay, no caso. Fui!